Nova Skin e 96 FM apresentam Nono Moto Passeio 96 FM, dia 9 de janeiro, saída da Praça do Feijão a partir das 9 horas, com destino ao Lago Bar em Mutans. Será um dia inteiro de festa. Sorteios de 3 motos 0 quilômetro. Realização 96 FM. Essa é bacana. Patrocínio Visu.